Bonjour monsieur. Ça va? Que para papá? Quem que está chamando o chiu, Messi Safá? Então me dá querer Safá? Frico, coisa está aqui a fazer, estou aqui com barriga crocó. Você vai falar que você quer Safá? Também quer Safá? D'accord. Comment allez-vous? Comment tu t'appelles? Quem que você manda comer minha avó? Eu? Você quer comer pele? Rapaz, você não conhece, não. Racha esse carro. Estou no abuso de francês, me mete comigo para você ver. Oh, merci beaucoup. Et au revoir. Bom, esse cara é lá. Bom, esse como? Rapaz, não que abuso desse francês, não, é? Você vem ligando para sair com abuso, aí deve dizer que você está criando o meu cu. Vá revoir, sai daqui. Confiança.